Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead,
Deus, maravilhoso. Tudo limpinho, tudo organizado. Tudo limpo, maravilha. Aí, peguei esse daqui pra colocar. Nem sei se vai servir, sabe? Não sei. Dá pra servir ainda. Banho, velho. Vai comer esse pedaço aqui? Vou comer. Comer já. Pegar a furadeira do Juice. Trabalhou. Que é do pano que tá dando. Falei pra Vitória, cuidar pro... Falei, cuidar pro Vitor não furar a parede. O pano assim não tá sujo não. Aqui passei o negócio, sujou aqui. Mas esse pano eu coloquei semana passada. E tá limpo. Olha, eu coloquei as bocas, né? Coloquei tudo aqui, ó. Só falta pôr as grades e os botões. Tem sol, eu ponho na janela ali, abre e seca. Mas não tem sol e também tá, é à noite, né? Ó, mas eu já coloquei o botão, ó. Tudo limpinho, ó. Maravilhoso. Entendeu? Agora eu vou só colocar as panelas aqui, que é bisteca, ó. Que tá frita.
Aqui é óleo de fritar batata. Que eu tô sem a fry, né? Sem a fritadeira elétrica. Mas logo eu vou comprar uma. Em nome de Jesus. Aí agora você secar aqui a pia. Depois desse vídeo, meus amores, eu vou fazer outro. Vou colocar hoje um no canal e vou fazer outro pra arrumar ali a balizadora, esse tapete. Aí o gato também. Vou colocar só esse daqui pra voltar. Arrumando aqui a cortina. Vou fechar. Ó, meus amores, tudo limpinho, graças a Deus, ó. Glória a Deus, ó. Maravilha. Vou colocar uma tampa aqui. Vou colocar esse prato aqui na mesa. Porque aquele óleo ali é de fritar batata, senão é suja, né? Vai cair mosca, essas coisas. É isso. Glória a Deus, eu limpei, tudo limpei a geladeira, limpei aqui. Maravilha. Graças a Deus. É isso, meus amores, esse é o vídeo de hoje, tá bom? Fica tudo na paz do Senhor Jesus, que Deus abençoe. Não esqueça, meus amores, de se inscrever no meu canal, dê bastante like aí, pro meu canal crescer, tá bom? Pro YouTube ver meus vídeos para outras pessoas, tá bom? Não esqueça. Que Deus abençoe cada um de vocês. Fica todos na paz do Senhor Jesus. Tchau e beijo, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau.